Pessoal, hoje é dia de mostrar a feira de Agrestina, Pernambuco. Isso mesmo, pessoal. Hoje é quinta-feira, feira de São João, né? Que foi antecipada. A feira aqui ela é realizada todas as sextas-feiras e hoje é quinta-feira. Ela foi antecipada, pessoal. E aqui, ó, pousada Monteiro. Olha aí, ó. Você que quer vir visitar aqui Agrestina, Pernambuco, venha pra cá, viu? Olha, gente, pra você que não sabe, aqui é a BR-104. Aqui vai pra Recife, Caruaru, São Caetano e outras cidades, tá certo? E pra cá, ó, como vocês viram lá na placa, Catende, Palmares, Barreiro, Cupira, Panelas e Quipapá, tá certo? Então, gente, a partir de agora, mais uma aventura pra você, tá beleza? Vamos lá para a feira, você vai conhecendo aqui a entrada da cidade, que a BR-104 ela corta o centro da cidade de Agrestina, Pernambuco. Aqui, pessoal, é o terminal rodoviário. Aqui sai ônibus para toda a região, como esse que está saindo aqui, tá certo? Vai para São Paulo, Belo Horizonte e tantas outras regiões do sul do país, tá? Então aqui, ó, vamos caminhando devagarzinho. Hoje está um dia, né, ensolarado. Ultimamente tem chovido bastante aqui na nossa região. Estamos no clima de inverno, tá? E quando é inverno no Nordeste, é fartura na certa. Então, vamos agora em direção à feira livre, feira de rua, feira pública, né? Como você queira chamar. Aqui à esquerda é o hospital da cidade, tá? Então hoje é dia 22 de junho de 2023, clima de São João, e vamos ver como é que está, né, a nossa feira aqui da nossa região Nordeste. É, você que está fora do Nordeste, você conterrâneo aqui do Nordeste, se sinta abraçado e vamos ver o que tem de melhor. E você vai conhecendo, você que não é aqui da nossa região Nordeste, você vai conhecendo um pouco mais, né, da nossa cultura, da nossa tradição. É isso mesmo. O Nordeste, ele é rico em cultura, em tradições. E vamos aqui mostrar os produtos que são levados para a mesa do nordestino para fazer aquela comida deliciosa. Vocês observam aí a movimentação. São exatamente 8 horas e 26 minutos dessa manhã de quinta-feira. Lembrando que a feira aqui ela é realizada todas as sextas-feiras. Por conta das festas juninas, né, ela foi antecipada. Inclusive, amanhã, né, será a feira de Altinho, dia 23. E a feira de Altinho ela é realizada no sábado, tá bom, gente? Maravilha! Então vamos aqui registrando para vocês, né, frutas, verduras, né, legumes e muito mais. Olha aí. Vocês observam que de madrugada caiu uma chuvinha, molhou aqui o asfalto, né? Maravilha, é muito bom, né? A chuvinha para quem planta, para quem colhe. Principalmente o Xavier agora que está vivendo, né, a experiência de um agricultor. É, pessoal, lembrando também que Samuel, né, não está podendo participar dos vídeos durante a semana, pois ele está estudando o dia todo, tá? É dessa forma. Quando ele aparece durante a semana é porque teve aula vaga. Inclusive, de manhã ele não pode aparecer, pois está acontecendo a prova. Então, às vezes, à tarde a gente faz alguns vídeos junto, tá? Maravilha! E chegando aqui, gente, ó, tem aquelas bolachas deliciosas do Nordeste, ó. Tudo de bom. Tem aquele queijinho de coalho, aquele queijinho de manteiga, ó. Que maravilha, gente. É tudo de bom. Giló, olha aqui, vamos mostrando aqui
né, a feira para você e também perguntando o preço de algumas mercadorias. Com exclusividade e com detalhe também para você, né? Olha aqui, gente, tem um rapaz aqui vendendo. Esse é o Yami. Maravilha, tudo na paz, né, guerreiro? Olha aí, ó. Coisa boa. Mas me fala aqui, um yamezinho desse é bom com o quê? Aí é com a carne de charque boa. Ih, rapaz, não fala não que vamos passar ali, né? Na brasa, boa isso. Carne de charque na brasa, hein? E agora, nesse São João, hein? Oxi, agora é que é bom, né? Tá de quanto o quilo? Eu tenho esse de 7, ó, yame. 7. Tem um esse São Tomé aqui de 4. São Tomé de 4, olha. Esse aqui tem um melhor aqui, ó. De 6. Esse é 6. Esse é o São Tomé também. São Tomé. E também tem macaxeira. Macaxeira é boa, de quase dá boa. Quanto é o quilo? R$4. R$4. Também tem batata, né? Batata quem boa também. Quiser uma batatinha aqui, é quanto o quilo? R$4 também. R$4, gente, ó. Por 10. E 3 é 10. Tanto faz a roxinha como a branquinha. E se quiser descascado, né, ó? Eita, cuida, menino. Chama meu amigo. Erandi. Obrigado, Erandi. Tamo junto. Ó, e o patão ali, ó. Fazendo inveja a Samuel, ó. Um pastelzinho, ó. Valeu, guerreiro. Maravilha, ó. E tá bom, viu, o yama aqui, viu? Tá ótimo. Então cuida, menino. Vamos mostrar a feira. Vamos mostrar mais, valeu. Gente, olha aqui, ó. Tem giló, 4 por 1 real. Olha aqui com tantas... Olha, 1 real aqui, ó. Pepino, é, também... Também aqui, ó. O chuchu, menino. Muito bom. E é, rapaz. Bom dia. Tudo bem? Maravilha. Tudo beleza, né? Olha aí, ó. Vizinha. Lá do sítio... Gamileiro Alto do Girimu. Olha aqui. É R$8 aqui o quilo? Oito. E aqui, R$5. Tomate, 8. Rapaz, a tomate não baixa não, né? Como é o seu nome? É de Janice, gente. E é de Janice tem uma favinha. Olha, menino. Isso aqui também é bom com a charquezinha, hein? Olha isso, né? Quanto é? 14. E o girimum? R$5 o quilo. R$5 o quilo do girimum. Cebola, 5. Que feijão é esse? Feijão rosinha. Maduro. Rosinha, maduro. Quanto? 12. Valeu, é de Janice. Olha esse girimum como tá bonito, gente, ó. Coisa boa, né? Tchau, viu? Tchau. Prazer imenso. Ó, gente. O movimento aqui, ó. Maravilha essa feira de rua. Vamos descendo por aqui, mostrando, registrando. Olha, Xavier, tu fala tanto em charque, mas não mostra. Vou mostrar agora, gente. Tá quanto quilo da charque? R$30 essa. Essa aqui é 30? 30. Olha que coisa boa. E essa? 35. 35. 37. 37. E já vai cortadinha se quiser, né? 25, é. Essa é 25, ó. E o camarão? Camarão, R$5 a medida. Ó, gente, R$5 a medida do camarão. Tem também o... Esse é fígado alemão? É. R$15. R$15. O quilo? É, o quilo. Ali o camarão é R$5 a porção. É, o quilo é 20. O quilo é 20, gente, tá? Corrigindo aqui. A sardinha de balde, olha. Espanta vizinho. R$20 o quilo, ó. É de balde porque ela é no balde, gente, ó. Isso aqui é uma tradição antiga. É, menino. Maravilha. Cuida. Vem comprar. Vem se deliciar com as coisas do Nordeste, né, amigão? É. Obrigado, viu? Nada, obrigado por você. Gente, é fácil de encontrar aqui, tá certo, gente? Você desce da mesma forma que eu desci aqui e ao lado direito da feira você encontra o mesmo. Aí aqui também, se você... Opa! Se você quiser se deliciar com uma tapiocazinha, ó. Farinha, fubá de milho torrado, tem aqui, ó. Ah, beleza, pessoal. Olha, o pessoal tá aí. Comprando, alegre, feliz da vida. Beleza, tudo bem? Tudo bem. Como é o seu nome? É Luciene. Luciene. Tá gostando da feira? Oxi, ótimo. Tá feliz da vida, não tá? Tô. Você é daqui mesmo, de Agrestina? Sou daqui. Prazer, viu? Tamo junto e continue nessa alegria, que o nordestino é assim. Cadê o filho? Tá estudando. É, hoje tá estudando. Mas tem uma tapioquinha quentinha aí? Tem. Tem. Olha, tá de quanto? A tapioca tá R$2,50. R$2,50, feito na hora, como cara de cana, né? Tem também a
fubá de milho. Torrada, ó. Temos o beiju. Tem o beiju também. R$2,50 o beiju também, né? Cuida. Quem quiser, chama. Diga o filho que eu mandei um abraço. Parabéns, viu? Parabéns pelo seu trabalho, parabéns pelo filho que você tem. Obrigado. Então chama, pessoal. Eita, gente, deixa eu ver aqui. Ó, como é que tá. E aí, pessoal, o que é que vocês estão achando, tá? Dessa feira. Deixa eu atualizar aqui. Isso, nosso estabilizador. Aí. É, gente, muitas vezes as pessoas estranham, né? Assim, por conta da mudança da feira. Desde vista que durante a semana sim, muitas pessoas trabalham, né? Durante o sábado é bem mais movimentado. E tome fruta, gente, olha. Abacaxi, melão, laranja, abacate, olha. Olha que abacaxi bonito, gente, ó. Quanto é um abacaxi desse? R$6. Seis contos, gente, um abacaxi, ó. E o morango? Morango 14. 14. Olha, está bonito. Mamão? 3 a unidade. A laranja pera? 4 por 2. 5 a unidade ou quilo? A unidade do abacate. E o melão? R$6 o quilo. E você também tem aqui, ó. Bom de fazer aquele ponche, né? É quanto a bacinha? R$3. Também você tem uva, tem maçã, tem uma variedade grande de coisa, né? Cuida. Obrigado. E aí, garoto? Pessoal, pense numa feira que tem coisa deliciosa. Como aqui, gente, ó. Ó. Tem araruta. Bom dia, tudo na paz? Maravilha. Quanto tá uma araruta dessa? R$5. R$5, olha. É dona dos anjos, gente. Aqui, ó. Dona dos anjos da tapioca tem araruta, viu? Obrigado, dona dos anjos. Fique na paz, viu? Amém. Oh, coisa boa. Coisa boa, né, gente? Ser abençoado, né? Que Papai do Céu abençoe a vida de cada um de vocês e que... Oi, tudo bom? Tudo beleza? Eu também. Cadê Samuel? Tá na escola. Tá na escola. É uma rapaz. Eu sou da Raquel Danado. Eu sou da D, rapaz. Nunca mais vi Samuel. Ô, vida filho. Beleza, amigo. Obrigado, viu? Nada. Então, pessoal, que Papai do Céu abençoe a sua vida e que... os seus sonhos se tornem em realidade, tá certo? Eu acredito que os seus sonhos não morreu, tá? Porque mesmo se o seu sonho estiver morto, o Papai do Céu ressuscita, tá? Não desista da vida, se ame, tá? Você é importante nessa terra. E Maria? Muito, meu amigo. Bom dia. Bom dia, como você sempre está? Sempre animada. Sempre com a minha amiga de lado. De lado, a 12. Tudo maravilha, né, Maria? Graças a Deus. Maria, hoje o seu banco está muito bonito. Muito obrigada. E eu já estava com saudade de vocês. Pois, todos nós também. Cadê, agora? Cadê Petrônio? Está lá do outro lado. Está do outro lado, né? Porque agora você só quer saber agora do sítio, abandonou a gente aqui na feira. Rapaz, Maria, eu confesso que é muito trabalho, viu? Rapaz, você comprar um sítio é você comprar trabalho. É verdade. Porque você chega lá, você vai fazer uma coisa, termina fazendo outra e nem faz uma, nem faz outra. E assim vai, né? É mesmo assim, desse jeitinho. É dessa forma. Você que mora no sítio, né? Já morei. Já morou no sítio? Mas meu sonho ainda é morar no sítio. É? É, tenho o maior sonho ainda. Eu moro em rua, mas não gosto de rua. Meu voto é sítio, eu gosto de sítio. E interessante que quando eu chego lá, eu sinto aquela paz. Você sente os pássaros cantando. Dá vontade de voltar. Oxe, dá não. As plantas se desenvolvendo, sorrindo pra gente. É verdade. Esse aí é o Mário Matinho que eu conheço. Maravilha. Ô Maria, e aqui você tem maracujá, né, Maria? Tem, o maracujá. Tá custando quanto? 3 por 5. 3 por 5. Tem mamão. Não,
Laranja cravo. A laranja cravo. 4x2. 4x2. Olha. Manga espada. Manga espada, muito bonita. Manga rosa. Aqui é quanto? 4x5. 4x5. A manga rosa também? 2x5 a manga rosa. 2x5. Aqui é a pocã. É a pocã. É de quanto? Tá de R$1,06 por 5. R$1,06 por 5. Essa é a manga Tony e aquela é a manga palma. Olha, manga palma. Tá quanto aqui? R$2,05. R$2,05. Tem uva também. É quanto aqui? Tá de 10 o quilo. 10 o quilo. Maçã? Maçã 3x2. 3x2. E a goiaba tá de 5 o quilo. Goiaba de 5 e você também tem pera? Tenho. É de quanto a pera, Maria? Eu tenho de 2 por 5 e tenho de 3 por 5. 2 por 5 e 3 por 5. 3 por 5. A tua que somos a maior rede de óticas de todo o Brasil. Maçã verde é quanto? Na compra de seus óculos. R$2. Aceitamos o pagamento. Cuida, Maria. Cuida, obrigado, manda um abraço para Petrônio, viu? Tá certo, obrigado. Olha, gente, é bênção do céu, viu? Ó. E aí, pessoal, quero fazer um convite para você que está pela primeira vez. E aí, tá gostando? Não é inscrito ainda não do nosso canal, não? Se inscreve, menino. Ó, e aqui tem banana aqui no cacho, né, amigão? Ó, quanto é um cacho de banana desse? O camarada aqui, ele quer, chega aqui e quer comprar só não quer comprar uma palma, mas quer comprar um cacho completo. Quanto é? Cacho R$30. R$30 esse cacho completo. Vem mais ou menos quantas bananas um cacho desse? 1% de banana. De 80 a 100. De 80 a 100, ó. E aqui na palma é quanto? R$4. R$4. Olha. A mais pequena é R$3. R$3 aqui, ó. E a de cozinhar? 3x5. 3x5. Como é o nome do amigão? Pelé. Pelé. O nome é Valdir, mas só cozido pro Pelé. Eita, acaba testado. Obrigado, Valdir. Um abraço. E tem um cantor aqui também, né? Ela é casada também, eu sou o marido dela, é um talhão cigano. Vê, saiu a música? Saiu. Tem outra? Tem outra agora. Lançamento. O Kelly que deu lhe proteja onde estiver. Minha deusa dança colado agarrado. Eu sinto o prazer de fazer amor com você. Minha deusa dessa colada, foi Deus que escolheu pra ser minha mulher. Fazer amor, fazer amor, fazer amor. Vem agora. Tem de tudo, pessoal. Olha aí, ó. Aí é talentoso, viu? Quando acordar de manhã, tomar seu café na rua é tristeza. Aí sim, já lançou o CD já? Ainda não, tem que lançar. Tem que lançar, né? Tem que lançar. Vai, tem que carregar o frete pra lançar o CD, ó. Tatuagem, o amor que eu te dei. O amor que eu te dei na cama, você beijou a tatuagem, me beijou na boca. O amor que eu te dei na cama. É um galã. Olha aí, ó. É, gente, essa é a figura, né, que nós encontramos aqui. Na Feira Livre de Agrestina, Pernambuco, isso mesmo, você está... Olha a maçã! Isso, você está conectado na Feira de Rua de Agrestina, Pernambuco. É com essa alegria, pessoal, que eu tenho o maior prazer de registrar para você mais uma feira, tá? Ó, aqui ó, tem muita gente, muita mercadoria. E se é São João, não pode faltar aquele milhinho maduro, né, ó. Pra fazer aquela canjica, aquela pamonha. Ó, gente, olha. Olha isso aqui, ó. Eita, pessoal. Quanto tá custando uma espiga de milho dessa? R$1, ó. Você leva na palha, como também você pode já levar descascadinha aí, ó. Só riqueza nordestina. E faz 6 por 5 aqui, ó. Olha, já descascadinha, ó. Beleza, colega? Obrigado. Opa! Tudo maravilha, né? Tá tudo bem, né? Eita, mas tá uma alegria hoje essa feira, hein? Tá animado. Tá maravilha. Eu assisti lá, você botando os peixes lá no vídeo. Obrigado, viu? Como é seu nome? É? Meu nome é Cícera. Cícera. Josemário, meu esposo. Vamos mandar um abraço pra Josemário. Mantinha, tá viajando. Cuida, Josemário. Volta logo, que dona Cícera tá com saudade.
Olha, gente, tá aqui, pessoal. Olha o movimento que tá bacana nessa feira. Olá. Mande um alô, rapaz, já é decorado. O neguinho é meu pirraia, mande um alô. Mande um abraço. É isso mesmo, pessoal, é a cultura nordestina sendo mostrada aqui na tela do Xavier. E aí, patrão? Tudo bem. Maravilha? Tudo ótimo, graças a Deus. E o papai, como é que está? Papai do tá com o papai do céu. Poxa, não acredito. Foi mesmo? Fazer 5 meses agora, dia 28. Como era o nome dele? É... Antônio. Seu Antônio, aquele bem alegre ali na feira, olha. Eita. Eu lá em cima, me lembrei. Nosso sentimento, tá? Expressamos, a família Xavier expressa nossos sentimentos a toda a família, tá? Gostava muito do senhor. Gostava demais. Eita, rapaz. Quando eu sou, eu tava orando pela sua esposa. Como é uma aí, não tem nada, meu irmão. É nenhuma. Você agora, sua família. Era o irmão Antônio, não era? É. É. Rapaz, obrigado pela notícia. Viu? Cadê o menino? Tá na escola. É. Valeu, guerreiro. Ela tá melhor, né? Tá bem, graças a Deus. Um abraço e... A Maria que mandei uma lembrança. Tá certo, tá certo. Obrigado mesmo. Eita, pessoal. Na verdade, aqui é... Eu me surpreendi agora, pessoal, com essa notícia. Seu Antônio, vocês lembram, pessoal? Então, pessoal, ó, expressamos aqui todo o nosso sentimento, tá? Seu Antônio... É, que era muito alegre com a gente. Eu não sabia, pessoal. Eu, ó... Mas é... É assim a vida, né, pessoal? Para muitos que conhecem, que já acompanham o nosso canal, sabe quem era seu Antônio. Seu Antônio ficava aqui, ó. Nesse lugar aqui, perto da lotérica. Muito alegre, muito feliz, né? Passou aí por um processo aí, agora recebemos a notícia, né, que... Está com a glória. Está na glória. Mas ao mesmo tempo, pessoal, aqui na terra ficamos tristes, mas ficamos ao mesmo tempo felizes porque sabemos que ele está junto com o papai, né? Está num lugar bem melhor do que a gente. Opa! Tudo bom? Está estudando, Samuel. O pessoal pergunta demais por ele, mas é desse jeito. Nessa feira. Comendo pastel, né? Comendo pastel. Tá bom, lembra isso pra ele. Tá certo, obrigado, viu? Aproveita a feira, que tá boa. É, gente. Sempre eu falo, né? Sempre tô falando, né? Que na Samuel tá... Não pode participar dos vídeos durante a semana por conta de que ele tá estudando. E o trabalho não pode parar. Eu sei que muitas pessoas gostam de Samuel. E... Gostam da nossa família, né? Gente, ele ficava por aqui, ó. Eu vou procurar, pessoal, algum vídeo. Se eu achar algum vídeo com ele, eu vou colocar na descrição aqui. Se eu achar, não é porque tem muito vídeo. É mais de 1000 vídeos de feira aqui gravado pelo Xavier. Né, gente? Muito vídeo mesmo. Né? Estamos na marca de mais de 1000 vídeos aqui no canal. Então... É... Pessoal... Caro amigo Xavier! E aí, meu patrão? Tudo bom? E o ajudante hoje? O ajudante foi ver se passou hoje. Ah, amanhã ele estará conosco.
Aí a gente vai ver se ele passou nas provas ou não. Quem gosta de provar na feira é ele, né? Gosta de provar um queijinho e eu de olho nele, sabe? O povo gosta de encher o bucho dele, viu? Gosta. Daqui um dia que tá. Eita, rapaz. Aí lembrando que ele, quarta-feira, ele completou ano. Completou ano, foi? Completou ano. 14 anos. 14. E as promoções hoje? As promoções já de sempre. Ué. Chega no Ceará, aumentando o preço e aqui nós vai baixando. Ó, só coisa boa, né? Só coisa boa. É um real. Daqui pra cá, qualquer moio é um real. Um real. Ó. Passando pra ali é R$2. Três moião por cinco. Três moião por cinco ali. Três moião por cinco. Ali o moio já é maior, né? É maiorzinho, é. Olha aí. Tá quase um quilo. Tá quase um quilo. Olha que bacana. Chega comprar mercadoria de um real com o nosso amigo. Mercadoria aqui é um real, nosso amigo Totonho. Totonho. E um abraço para meu filho Ismael. Tá Ismael, região, aquele abraço. Aí do Recife. Viu? Ismael, um abraço. Tamo junto. Tamo junto e misturado. E misturado. E vendendo barato. E aquela história, nem vende fiado, nem compra fiado. E é? Aí vai pra frente. Aí vai pra frente. Negócio de fiado já era, né? Já pensou em comprar fiado e vender fiado? Aí chega uma pessoa e dizer, olha, eu vou comprar aqui, mais tarde eu pago. Diga, mais tarde você vem e pega. Eita, acaba sabido. Aqui, passa o carro, ainda tem um bocado. É mesmo, vai. Sucesso sabido mesmo. É assim que vai pra frente. Valeu, Xavier. Sim, primeiro eu quero agradecer também. Certo. Quando pegou aqui uma senhora de idade, disse eu vim comprar porque minha filha me viu na internet. E foi, rapaz. Aí mandou ela vir comprar, primeira vez que ela veio comprar. Que eu quero agradecer essa pessoa, que certamente ela está nos assistindo. Foi sua mãe que veio. Você já comprou de um real, tá ajudando o meu pão de cada dia. Eita! Muito obrigado. Muito obrigado, Tantonho. Valeu, Xavier. Tamo junto. E o pessoal chegando aqui. É como eu tava falando pra vocês, a gente fica triste aqui na terra. Mas assim, a gente fica feliz porque ele está com o papai num lugar muito melhor do que esse, ao qual o Senhor ele tem preparado, né? Como está escrito lá em João 14:6. É dessa forma. E a feira segue por aqui, pessoal. É sempre um prazer, né, encontrar o pessoal que nos segue, que nos conhece, tanto pessoalmente, como nos conhece através da plataforma aqui do YouTube. Gente, eu vou finalizar por aqui, tá? Fiquei um pouco sem assunto, tá? Então, muito obrigado pelo carinho. Então, hoje, dia 22 de junho de 2023, diretamente da Feira Livre de Agrestina, Pernambuco, Xavier, para sua tela no YouTube. Se inscreve, compartilha e deixa o teu like, que isso é muito importante, tá certo? Tchau, gente. E até o próximo vídeo.